acho que chega. Sempre preciso disso. Aí, Cole, esse cara que eu tô caçando, quem ele matou? Isso importa? É só mais uma recompensa, não é? Não, olha, não me importa. Eu só quero saber os nomes. Quem foi, Cole? Um deles foi um cara chamado Randall. Tava no acampamento há quase um ano. Não conheço os outros dois. Quer que eu descubra? Não, eu acho que não. Acha o filho da puta e me chama. Desligo. Isso. Sucata. Tá. Ok, vamos ver o que aconteceu aqui. Ah, ainda consigo. Olha ele ali! Capacete prateado. Grande vermelho. É ele. Que diabo! Você achou que podia entrar no acampamento do Copeland e atirar na porra toda, é isso? Matar o pessoal, roubar as paradas deles e sair rodando, tipo se tivesse ido fazer compras no shopping. Deixa ele escapar, Dick! Seu filho da puta! Não, não!
Não! Não, não, não! É, pois é, o Cope meio que não aprova isso. Eu também não curto muito, quer saber? Isso estraga a fama dos vagabundos. E se você tivesse atirado no Manny, quem ia arrumar minha moto? Seu imbecil de merda. Vai se fuder! Você é um dos jagunços do Copland! Sua putinha! É isso que você é! É uma putinha! Cope, tá feito. Peguei ele. Anota as coordenadas e manda teu pessoal pra cá. Você... tá me ouvindo? Ele tá vivo. Aê. Aê, vagabundo. Sim, ele tá vivo. Mas não posso prometer por quanto tempo ele vai continuar assim. Desligo. Eu sei que você roda com ele. Tentei chamar no rádio, mas não consegui. Bom, se você falar com ele, diz pra ele passar aqui pra dar um oi pro Cope. Estaria muito grato. Desligo. Cruiser, você tá aí? Ligando pra saber como você tá. É, Jim, que eu tô aqui. Aguenta aí, parceiro. Assim que a gente der o jeito nesse braço, vamos mudar pro norte. Como você disse? Ah, tomara. Meu Deus, que saudade de cair na estrada. Você se concentra em melhorar. Eu ainda tenho umas coisas pra fazer na moto e temos que juntar suprimentos. Mas quando você estiver melhor, a gente se manda. Desligo. Cova em massa. Sempre esqueço que fica perto da montanha, Larry. Não me pergunte como. Preciso olhar mais de perto. Beleza. O que temos aqui? Agora te peguei. Ok. Vamos dar uma olhada por aí. Beleza. Onde? Saquei. É isso. O que aconteceu aqui? Oh, não. Será que deixaram alguma coisa que vale a pena? Olha você aí. Peguei. Até que enfim, Jesus. Saquei.
preciso disso. Preciso queimar tudo. Preciso limpar isso aqui. Ao lado. No caminho certo, de novo. Preciso olhar mais de perto. O que temos aqui? Ainda consigo. Não ganhe armadilha! Eu caí direitinho nessa merda, caralho! Eu preciso pegar minhas coisas. Preciso achar minhas coisas. Eles não podem me ver. Resolvido.
gente aprende uma coisa nova todo dia. Descanse em paz. Agora eles não vão te pegar. Chorando. Tem que ser aqui. Onde você escondeu as paradas, Leon? Ok, vamos ver o que aconteceu aqui. Ah, talvez aqui dentro. Foi interessante. Boozer, tá na escuta? É, você não vai acreditar. Eu acabei de ver um helicóptero, caralho! Um helicóptero? Que papo é esse? Um helicóptero da Nero! Ele passou bem em cima de mim, como se eu não estivesse lá. Depois de tanto tempo, um helicóptero do governo aparece do nada. Eu vou correr atrás deles e... eu vou ver o que eles estão aprontando. Aê, Dick. Cuidado. Não chega perto até saber o que eles estão armando. E não faça nenhuma estupidez. É claro que eu não vou fazer nenhuma estupidez. Opa, opa, calma, calma. Reduziram a velocidade. Parece que vão parar. Nos arbustos, eles não vão me ver ali.
precisa? Não sei. Tudo bem? Tomara que a gente tenha combustível suficiente pra voltar. É a casa do caralho, gente. Combustível é o nosso menor problema quando a gente tá no chão. Se concentra aí. Será que vai demorar muito? Tempo demais. É isso que falta. Após rastrear um grande grupo em movimento, tamanho estimado de 500 a 600, confirmamos o local de hibernação dos espécimes. Doutora, tô vendo o local 23 na escala. Somos nós? Não, é o O'Brien. Certo. O'Brien. Merda, onde eu parei? Confirmamos o local de hibernação dos espécimes, na Gruta do Deserto Alto, designada agora como Local 15. Ervas e plantas pisoteadas na entrada e a presença de pegadas. Veja as fotos anexas. Indicam que o local vem sendo usado há algum tempo. Deve ser aconchegante lá dentro. De acordo com o sensor de movimento instalado pelo Tenente O'Brien, aproximadamente 447 espécimes entraram na caverna esta manhã. Recomendo enviar uma equipe de monitoramento após as 19 horas para acessar o interior da caverna e avaliar melhor as condições. Observação para o Dr. Anderson. Sua teoria sobre os espécimes estarem retornando a um estado primitivo de comportamento noturno parece mais razoável a cada instante. Fim do relatório. Não vai entrar. Tudo O'Brien. Você não ouviu. Mais de 400 espécimes. E não são frenéticos normais. Eles estão no estágio 3. Mas eles... O que aconteceu com a Cybeles? Não, eu não esqueci. Esqueci o que aconteceu. Não disse que eu ia junto. Não existem mais bebês. E esses espécimes não estão dormindo. Estão hibernando. Já acordou um urso em hibernação? Não. Já acordou um frenético em hibernação? Já. Na verdade, eu fui um dos sobreviventes da mina White King. Meu Deus. Um deles rasgou um amigo meu como se estivesse descascando banana. E esses trajes protegem de um monte de coisa, mas não deles. Puta que pariu, Capo. Nossa, eu sinto muito. Aquela missão começou toda fodida. É por isso que nós não vamos entrar lá. Acha que se nós fechássemos essa caverna, iria reduzir a população deles? Não sei, soldado. Tem muitas cavernas por aqui. Vamos. Vamos sair daqui. Fechar as cavernas? Ah, claro. Como se alguém fosse ligar. Boozer, você tá aí? Boozer, responde. Jake, e aí? Tô aqui. Ah,
Quando a gente saiu de Faruel, o cara da Nero, soldado, sei lá o que ele era, que levou a Sarah. Como é que é? Ele queria um crachá. Como era o nome dele? Você não parava de falar isso. O caminho inteiro até o Riffin e o Jack. Ok, ele tá vivo, Boozer. Ele tá vivo. Que papo é esse? A gente foi pra lá. O acampamento inteiro foi destruído. Não, eu sei disso, mas eu ouvi... Ok, olha. Eu entrei na zona de pouso deles e... Peraí. Você entrou na zona de pouso? Mas que... Só me escuta. Eu escutei o rádio deles. Eles estavam falando sobre um tal de O'Brien. Dick, não. Eu não vou, Boozer. Eu não vou. Eu só... Ei, dorme um pouco. Desligo. Eu resolvo isso. Ah, isso aí. Esta é a rádio Oregon Livre. Vai te libertar. O começo desse inferno na Terra, que é a nossa vida atual, não foi nenhuma surpresa pra quem tinha me ouvido quando rolou toda essa merda. E eu? Foi um dos orgulhos. A maioria dos que denunciavam o governo. Bom, as coisas não deram muito certo pra eles. Os cemitérios estão cheios de mártires. Aqueles que tentaram denunciar os truques e as mentiras que presenciavam. Eu sei. Porque vieram atrás de mim. Eu comecei a Rádio Oregon Livre nas últimas semanas, antes do governo desabar. Eu transmitia de um furgão sem identificação, indo de cidade em cidade, nos dias em que as estradas ainda não estavam cobertas de carros e as pontes ainda estavam de pé, tentando impedir os frenéticos. Em vão. Aqui é Mark Cole, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Não, Cole. Os cemitérios estão cheios de frenéticos, não de mártires. E você tinha que ficar rodando por aí, porque se alguém achasse o teu furgão, iam explodir ele inteiro. Só pra eu não precisar ouvir essa merda de Rádio Oregon Livre. Combustível. Agora sim. Acho que já deu. Yeah.
essa merda aqui. Ah, é? Porque eles eram uns putos. Boozer, tá aí? Tô, Dick. Valeu, irmão. Ela faria o mesmo por nós. Sim, ela faria. Desligo. Outra UMM. O que será que a Nero abandonou aí? Tá aqui. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Helicópteros pretos foram vistos pelos céus. Você pode ter visto eles, ou ouvido, e achado que tinha pirado de vez. Mas não pirou. Um fusível. Isso. É real. E eles são a prova de que eu estava certo. Achamos que a Nero tinha morrido com o resto deles, soterrada por sua própria estupidez. Mas não. Como eu disse, estavam acabou esperando a gasolina. Todo esse claro. Tempo. Até que pudessem sair dos buracos e reconquistar o mundo. Mas isso não vai acontecer. Não enquanto eu estiver por aqui. E não adianta correr até eles achando que eles vão te salvar. Qualquer pessoa de uniforme que valia um centavo morreu mais de 2 anos atrás. Esses caras, eles vão atirar no ato. Aqui é Mark Cooper, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Jesus. Culpe, eles não estão tentando retomar nada. Você não faz ideia do que você está falando. Bom, fora que, eles vão atirar à primeira vista. Cara de sorte.
Preciso queimar eles pra ficar mais seguro rodar. Cada de sniper. Ai, caralho. Caralho, agora não! Resolvido. Acampamento de renegados. Filhos da puta. Acham que podem me atacar sem ter troco. Serve na pista. Uau, ele não é muito esperto. Mesmo sem trânsito. Outra zona infestada. Deve ter um ninho por perto. Oh, que fedor.
Esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar vocês. Abre o portão. Cadê a Tucker e o Alkai? Ela tá lá na escavação. Em qual delas, cacete? A do norte. Por ali. Se alguém encostar nessa moto, ou nas minhas coisas, eu vou quebrar teus dedos. Beleza, cara. Nossa.